sócios e sócias do São Paulo, São Paulinos e São Paulinas, uma grande notícia, é um presente de aniversário. Na segunda-feira, dia 29, o governo do estado de São Paulo e a prefeitura, nas pessoas do governador Tarcísio de Freitas, do prefeito Ricardo Nunes, assinarão a ordem de serviço para o início das obras do córrego Antonico e do complexo, que terão dois piscinões, e decretam o fim das enchentes na região do Morumbi. Era uma reivindicação de décadas e nós conseguimos, nós todos juntos organizados. E coube a mim, na minha gestão, trazer esse benefício a você. Lembra, logo que eu assumi, nós fizemos 8 audiências com governadores, 7 audiências com prefeito, audiências no Tribunal de Contas, audiências com vereadores, com secretário do Meio Ambiente e com várias secretarias da Municipalidade e do Governo do Estado. Agora, dia 29, às 10 horas, no Portão 7. Eu convoco você a entrar em campo. Venha prestigiar esse ato solene, que é a assinatura da ordem de serviço. Compareça em centenas de sócios para prestigiar esse momento histórico. Afinal, nós estamos construindo um novo caminho, juntos pelo São Paulo.